Bom dia, gente querida do canal do Cícero Ferreira. Eu estou hoje numa localidade chamada São Bartolomeu, estado de Minas Gerais, uma localização próxima de uma outra cidade chamada Cabo Verde. Nós estamos aqui hospedados numa fazenda. Essa fazenda é produtora de café. E eu estou esperando um dos proprietários chegar para a gente conversar um pouco a respeito da produção de café. Enquanto ele não vem, eu vou fazer umas tomadas aqui para vocês da região onde eu estou. O Madalena já está com certeza no meio de algum lugar aí nesse mato, porque eu não estou vendo ela aqui. E aqui nós temos uma produção, segundo eu fiquei sabendo, uma das melhores produções de café arábica do estado. Passeando por aqui. Que na minha opinião os gansos são melhores do que cachorro certas horas para guardar a casa da gente, viu? Eis ali uma tuia, onde eles colocam milho, né? E os pés, as estacas embaixo, eles fazem com cimento queimado. Tem alguns deles que colocam até graxa para que os ratos, se houver, né, não entrem ali dentro. Eu estou agora aqui próximo de umas máquinas, que são máquinas que trabalham com café. São, que tem torrador. Pelo que eu estou vendo é um forno, né? Ou uma fornalha, como queira. Dá a entender que aqui são colocadas madeiras para criar o calor, para fazer a parte da secagem dos grãos, né? Dá uma olhadinha nessa estrada aqui, onde que essa estrada vai. Eu acho que ela só vai só até ali no alto, onde está aquela... lugar muito agradável, está uma manhã de domingo muito boa. Canarinho ali, ó. Pegando sementinha, eu acho. Comendo, né? É um macho que está ali.
Estamos andando aqui, eu e Madalena, porque o pessoal está lá embaixo preparando o almoço. E a gente gosta de dar uma saidinha. Andar na mata faz bem. Eles aqui preservam muito verde, gente. Tenho observado que em volta da casa, como vocês podem ver lá, tem muito verde. Olha que beleza. Mas muito verde mesmo. Eles procuram não mexer na mata. Olha só a grossura desses pés de eucalipto. Eles procuram não mexer. Eles estavam comentando que fazem o possível para não mexer. Só quando é necessário mesmo, né? Da altura disso, então, nem se fala. Você quer ir lá na frente, Preta? Não. Eu acho que a pessoa não sabe, porque tô vendo já um sol ali na frente, tem a impressão que tem uma clareira ali. Aí, é, o eucalipto é pequeno também. Esse eucalipto branco aqui é o citrodora, bem, ó. Esse é o citrodora. Porque que as folhinhas dele lá no alto são fininhas. Você pega uma folha e aperta na mão, você já sente o cheiro. Na casca acho que não, é só na folha mesmo. E uma coisa que eles falaram para mim, gente, não é que eu estou falando porque estou aqui não, mas eles falaram que aqui na região tem onça da parda. Então. Comentando com... Por isso que eu não tive coragem de entrar sozinha. Isso é um citrodora, sim. Na casca dele você não... Não, não tem, não dá para sentir. Não. Mas tem na folha, sim. Um cupim lá dentro, um formigueiro. E aqui dentro está bem úmido, porque choveu bastante. Beleza, grossura disso. Dá umas tábuas boas para casa. Andando aqui um pouquinho mais. Eu acho que vai para a lavoura de café ali para cima. É isso mesmo, lavoura de café mesmo, olha lá. Deixa esse capão de mato aqui para proteger, né, velho? Aqui tem bastante árvore caída, né? Dá para aproveitar nesse assim. Dá. Bom, pessoal, chegou aqui então no cafezal. Olha a árvore lá caída, ó. Tem uma árvore grande caída ali no meio. Deu uma chuva de vento, eles estavam reclamando que deu uma chuva de pedra, na verdade, vento e pedra. E acabou dando um prejuízo muito grande. Eles falaram que esse ano que vem agora, os cafés que iriam produzir não vão produzir por conta dessa chuva de pedra. A Madalena está dizendo para mim que tem uma árvore caída aqui, ó. Ah, tem mesmo. Deve ser uma árvore centenária. Bem, olha aquelas duas borboletinhas que linda ali, ó. Uhum. Tá vendo a qualidade da asa daquela? Sim. Lindas, né? Tem borrachudo aqui. Bastante borrachudo. Gente, mas olha aqui, que duas borboletas lindas que estão ali, duas não, três, mas eu digo assim, vou ver se eu consigo chegar mais perto, as asas dessas duas aqui, ó. É que estou num lugar muito ruim de filmar, estou perto de um buraco, essa aqui já é mais, opa, a abelha incomodando ela.
pegou a árvore? Não, eu tô vendo as borboletas. São lindas as asas delas. A árvore está aqui, gente, ó. Agora calcule que barulho que isso fez. Olha a grossura dessa árvore. E o tamanho dela. Ah, deve ter... Porque ela sai quebrando outras, né? Ah, sim. Ela cai, né? A raiz dela estava rasa, né? Dá para ver que a raiz dela não tinha muita profundidade. Dê uma olhada, gente. Que coisa linda que eu estou registrando aqui para nós. Não conheço essa planta, essa florzinha. Mas olhem bem essas duas borboletas aqui. Pena que se eu aproximar mais embaixo, eu vou deixar só aqui mesmo, tá bom? E são pequenas, não são grandes não. Agora eu vou ver a outra para ver se eu consigo focar para vocês verem. Essa daqui. Muito bonitas, né? Muito bonitas mesmo. Pessoal, esse café que nós estamos registrando aqui agora, ele foi esqueletado. Eles pegam, passam a maquininha, né? Aí esse caule permanece. Vocês vão ver que quando chegar aqui no alto, onde eles cortaram, ó, cortaram aqui. Dá para vocês verem que esse foi cortado aqui. Aí ele dá uma novas ramas, novos galhos, novos brotos, que seja, e dá uma floração muito boa por alguns anos. Um dia eu vi eles fazendo isso, eu estava passando com a Madalena de carro, indo embora, na verdade, e eu vi eles fazendo isso e eu achei estranho. Hoje eu estou vendo o resultado. É que depois o café vai ficando... Vai ficando de idade, vai ficando fraco, né? É, um tempo velho, aí já faz esse processo aí para aproveitar o café. Olha aquela árvore, que coisa mais linda. E tem pássaro lá, ó. Viu? Não subi ali, tem acho que uns dois pés de banana ali. Tem bananas. Tem um pássaro de banana caindo. Ah, tem mesmo, gente. Caiu o pé de banana? Olha só. Nossa, tem três? O vento que derrubou da chuva também, ó. Madura, né? Dá pra cortar, né? Pedir pra eles virem com o trator aqui buscar. Elas estão mais verdes, quer ver? Vai do lado de lá pra você ver, tá? No começo. Não sei se é galinha que come, se é... Ali, ó. Ali tem galinha da Angola. Ah, eu escutei o barulho. Tem galo, tem galinha normal também. Então ela deve estar comendo aqui. Eu acho que é galinha que está comendo ali. É mesmo, é galinha mesmo. Aqui, que interessante. Eu vou passar por baixo desse pé de coisa, bem, não consigo. Olha aqui, ó. As galinhas se alimentando desse cacho. O pé, eu pensei que fosse... Ah não, agora que eu estou vendo. Dois pés. Dois pés, esse desse daqui que eu estou filmando. E ali, ó. Esses dois cachos aqui estão nessa... Ah, não, bem. Não. São três pés que caíram, gente. Deixa eu retificar isso aqui. Esse pé aqui, ó. É, tem aquele cacho lá embaixo. Que eu tava falando aquela hora. Esse pé aqui. Tem esse cacho aqui. É uma coisa lógica, né? E esse aqui, onde as galinhas já estão comendo. Tá aqui onde a Madalena tá escorada aqui. Tá dura, né, Bem? Tá, bem dura. Não dava. Achei que dava pra... E aqui no meio tem mais, ó. Aqui no meio não tem uma banana madura?
Não, não estou vendo banana madura aqui não. Uma coisa que eu observei aqui, nesse pedacinho de nessa região que eu e Madalena estamos, tem bastante umidade. A Madalena contente aqui, sabe por que ela está contente? Vou mostrar para vocês. O que ela achou aqui, ó. Não tá bem madura. E esse pé também já dobrou. Olha como é que ele dobrou. Já é. Deu uma... Tem que lixar, caiu, porque né? Porque ela tá até com... E dobrou. Bichinho. Ó. Não é qualquer um que tem coragem de comer, não. Porque tem bichinho do outro lado. Tem que comer desse lado, gente, ó. Que tá limpinho, ó. Tá meio verde ainda. Tá amarrando? Ah, o lado que você falou que tem um bichinho é esse lado aqui. Ah. Mostra pra cá. Aí, ó. Deixa eu ver aí. Mas olha... Assim, você vê que ela tá uma banana bem carnuda, né? Ela não tá bem madura, não. Ela não tá amarrando, e mas ela tem tá passarinho dura. Comendo, bem. É. Tem passarinho comendo. Opa, desculpa. Gostosa. Olha, pessoal. Esse aqui é um cacho que caiu. Ninguém vem recolher. Perdeu. Olha aqui, ó, onde é que as galinhas estavam. Outro cacho. Tá vendo? Os animais não perdem tempo, né? Tá vendo? Aqui que as galinhas estavam, escutei barulho. Estavam comendo aqui nesse, pé, nesse cacho de banana. Lá não tem mais, bem? Tem. Tem mais outro... Tem mais outro... É, pé aqui, ó. Vai ter que, eu até vou falar lá pro proprietário se ele quer vir buscar mais um cacho aqui, ó. Tá caindo também, enroscou ali. Deixa eu mais, Cícero. Docinha, bem. Ó, pessoal, você vai no cacho aqui assim, ó, vai tirando a banana, ela rachou, tá vendo? Ela rachou. Mas aí o que você faz? Você tira a parte onde ela rachou, você come, ó. Joga fora, logicamente, o resto que não vai dar pra aproveitar. Tá bem doce, viu, bem? Tem muito borrachudo aqui. E se incomoda. Aqui outro. Madalena, filma aqui, vou mostrar uma coisa. Ó, pessoal. Eu tô usando do meu jeito. Nunca ninguém me falou não, mas tá vendo? Minha toalha, ó. Minha toalha é essa. Como que fala? É lei da sobrevivência? Como é que chama isso aí? Até um pessoal que gosta de curtir, né? Pronto, essa aqui é minha mão. Eu sequei na folha do café. Madalena secou na Aproveitei folha do café. E lavei, que ela tá molhadinha. Lavei e já sequei. Uma banana dessa aqui madura, uma não, duas é o suficiente pra pessoa parar de comer. Ela é grossa, né? Eu vou mostrar, vou ter que tirar uma aqui só para a grossura dela. Já rachou, ó. Não sei se isso aqui é doença ou se é porque ela é muito grossa, não sei. E ela é grande, dá para ver o tamanho da peça. Daqui a pouco as galinhas vêm aqui, as galinhas da Angola vêm aqui e comem. Nós vamos subindo aqui ainda, vamos continuar subindo. Nem sabe o que espera a gente. Mais um cacho de banana ali. Um passarinho cantando, mas eu não estou conseguindo vê-lo. Ah, ele estava bem ali, ó. Tem uns cachos. Perdi. Formando ali, filho, dá uma olhada.
Perdi, Madalena, estava na folha da banana ali. Ah, sim. Dá para fazer um prato com isso aqui, né, Bem? Dizem que sim, né? Eu não dá. Daquela vez nós estávamos na Dona Nelly, eu pesquisei na internet e descobri que dá para fazer. Umbigo da banana. Agora nessa árvore bonita aqui. Uma árvore que está aqui no meio do cafezal. Muito, mas muito velha. Nem imagino. Olha que árvore linda, gente. Mas é velha mesmo, viu? Já caiu até uns galhos dela. Tem muita lenha por aqui, né, Cícero? Muita, mas muita. Tanto do café como das árvores que caem. Aqui tem uma outra árvore parecida. Não sei se é da mesma. Tem um... É tico-tico. Aquele ali é tico-tico que tá cantando. Não, não tem pardal aqui, preta. Parece o pardal. Ah, parece o pardal, mas não é pardal. Como que ele chama mesmo? Tico-tico. Ah, o pequenininho que é tizil, né? O preto. Ah, não, o que eu vi não é preto. É marrom. Ali tem um cupim. Mais pé de banana. Ó, mostra ali o cupim dele. Epa, fiz um buraco. Não vi. Perigo, hein? Lá embaixo tem um cupim. Cupinzeiro, que eu me falo. Se não tiver cupim, é bom para desmontar ele. E levar a terra e fazer forno, fazer fogão a lenha. Até com ele inteiro, né? É. E tem vaca pastando no meio, Bem. E faz o... Tem vaca pastando no meio, daqui eu tô vendo. No cafezal? É. Ah, ela deve ter escapado. Ela tá lá embaixo. Ela deve ter escapado. Porque... Ela tá me vendo de lá, vou tentar. Vem, vai ali no... Tentar no achar. Você pega ela. Tentar achar. Ela está muito escondida. Olha lá a vaca lá embaixo. Pastando no meio do cafezal. Bem escondidinha lá, comendo seu capim em paz. Olha lá. Bem subindo. E como tudo nessa terra é finito, essa árvore aqui um dia foi uma, com certeza, uma belíssima árvore e hoje só está o esqueleto dela aqui. Mas não deixa de ter a sua beleza. E aqui mais árvore que eu não sei que qualidade que é. Vem ver um outro cacho de banana destroçado aqui. Ah, vai caindo, né? Ah, é. Verdade. Aí o resto vai virando adubo pra... Ah, a própria natureza recicla, né? Tem outro pé de banana caindo. Um cachão. Olha que cacho, gente. Olha, é impressionante. Aí, aqui alguém já sabe que tem, porque já cortou ali, ó. Com o facão, já cortou as folhas. Mas olha que cacho de banana. Tá esperando ele chegar no ponto. Faltou aqui agora, Madalena. Alguém pra vir buscar. Eu vou até comentar com ele, se vocês não querem fazer isso, a gente ajuda. E um pé de paineira. Pé de paineira aqui. Não havia observado. Deixa eu dar um abraço nele. Isso, dá um abraço nele, dá um beijo nele assim. Isso, dá um abraço. Ai.
Um beijo. Isso, tenta abraçar. Aperta, aperta. Ai, que delícia. Isso, aperta, aperta. Vai se machucar aí, nega. Vai se machucar aí, viu? Um abraço caloroso, hein? A ideia da Madalena é abraçar um pé justamente de paineira. Ai, achei bom pra coçar as costas, né? Sim. Vai, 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 vai se machucar aí, vai. É, eu duro escorregar aqui e bater lá, né? Opa! Aqui nós temos uns pés de embaúba. Acho, quando eu era criança, nós subíamos nesses pés de embaúba. Não dessa altura, porque na nossa região não dava dessa altura. Pelo menos eu nunca vi. A gente subia. Depende do clima, né? É, eu acho que sim. E pegava os frutozinhos para comer. Dava umas bananinhas bem docinhas. Sei que é banana de macaco? É, a gente chama de banana de macaco. E eles falaram para nós aqui que tem bastante macaquinho na região aqui. O que eu admiro aqui, gente, é isso. O café plantado no meio dessas árvores, ó. E dá uma qualidade de café extraordinária. Tá bem carregadinho já. Oi. Olha só outra árvore. É, grande com um galho quebrado. E a mulher falou que a chuva de vento aqui foi muito, muito mesmo. Forte. Então, é o resultado. Aqui, gente. A Adriana encontrou aqui, ó. Meio apodrecida, mas... Meio apodrecida, mas isso que eu tava falando, ó. O fruto da embaúba. Isso aqui a gente pegava ele bem madurinho, no ponto, né? Lavava ele no rio e comia. Quando isso lavava, né? Quando lavava, né? Fruto da embaúba. Mas ele falou, ah, o que eu achei é isso aqui. Eu tava falando pra vocês aqui na hora. Vou continuar andando aqui no meio. Tem uns bichinhos aqui, eu acho que é o próprio bichinho que consome. Deixa eu ver. Que faz a... Como que fala? Umas larvinhas. Deteriorização da fruta. É, mas não é isso que eu quero falar. É outro termo. Decomposição da fruta. Decomposição, isso mesmo. Posso jogar? Pode. Vamos continuar andando aqui no meio da mata. Vamos continuar andando aqui. Deus nos livrando de cobra, porque aqui é um lugar que pode não, tem, né? Não é que pode, tem. Segundo falaram, também tem onça. E eu não tô com nenhuma arma aqui, não. A arma aqui é Deus. Que, aliás, é a única e eficiente arma, é Deus. É, olha o galho que caiu dessa árvore aí. Lascou. Deixa eu passar pro lado de lá. Pra mim conseguir melhor ângulo. O que aconteceu? Lascou. Ai, que medo de cair na minha cabeça. Segura aí, senhor. Lindo, né? Também, esse galho aqui, ele tava muito pesado, né, gente? Dá pra vocês verem aqui, ó. Olha o tamanho desse galho, ainda continua lá ainda no meio do café, ó. Aí não aguentou. Dá pra ver que ele tava... E ele não é dos mais grossos. Tem galho mais grosso pra cima. Achou. Agora eu vim com o machado ali. Com muito cuidado, terminar de arrancá-lo. Não conheço a qualidade de árvore, não. Mas alguém conhece, alguém vai deixar nos comentários. Lá em cima tem mais bananal. Banana aqui, como diz o outro, é mato. Tem uma grota. Será que aqui passava água? Acho que não passava água não, é só grota mesmo. Tem pé de jaca ali. Olha, nós estamos andando no meio da mata. E na mata, no cafezal, quer dizer. E registrando isso aqui.
Madalena vai e descobre de longe ali, ela falou, tem um pé de jaca. Tem várias jacas também. Tem muita jaca. Será que a jaca dura? Tô no paraíso. Pela aparência, jaca mole. Tô no paraíso, gente. Deixa eu passar. Olha que beleza. Oh. É mesmo. Um monte de... Jaquinha já nascendo. E o pé... Acho que é, né? É jaca. É assim, ó. É, ó. É porque... Aí, pé de jaca. Que nós vamos descobrir agora se é jaca mole ou jaca dura. Vem aqui no meio, aqui, ó. Tem bastante passarinho aqui. Ah, tem abelha arapuá aqui dentro. Tá cheio, Cícero, ó. Ah, mas elas vêm mesmo, velho. Abelha arapuá. Elas vêm mesmo. Bichinho, acho que é jaca mole. É, mole. Ó. Parece, ai, que delícia. Olha o cheiro. Olha não, né? Sinta o cheiro. Vocês não vão sentir também. Mas tá um cheiro característico de jaca. Porque é jaca, que coisa interessante. Aqui dá pra comer, ó. Ó, tá limpinho aqui, ó. Tem um besourinho aqui, mas... Deixa eu ver. Faz parte. Vai, come você primeiro. Doce, né? Tá bem doce. Ela tá um pouco passada. Ácida, né? E ela foi nascer, gente, bem num tipo de um rego, sabe? Uma grota. Uma grota. Olha aqui, ó. Ó. E aqui tá só a jaca, ó. Ah, é verdade. Ó, essa aqui caiu recentemente. Ó, então essa aqui dá pra comer com mais segurança. Abelha Europa. Aqui a gente não lava a mão. Abelhinha disputando aqui a jaca comigo. Que delícia. Tem vários mais aqui. Jaca mole. Na roça a gente não passa fome, não. E onde... Opa, tem uma mosca atrevida. Onde cai um fruto desse, automaticamente começa a juntar as moscas, as abelhas. Sai, mosca. Agora a Madalena, o Cícero também, para ajudar. Sai, mosca! Olha, gente, ali tem um pé de araucária, tá vendo? Isso significa que faz muito frio aqui. O rapaz tava falando que lá embaixo tem uma casa ali que é um gelo, né, quando frio. Olha, pessoal. Interessante, ó. Tem até abelha aqui, ó. Essa abelha pica doído, viu? Olha. A gente tá que nem índio aqui. Muito bom, porque tá limpinho aqui onde eu tô comendo. Tá tão doce que tá até... Dá pra ter uma salivação da gente. Não passa fome mesmo, né? Gente, essa árvore é bem velha, como vocês podem ver aqui. Mas ela deu ali umas flores, né? Um buquê de flor, posso até chamar. Tem muitas abelhas ali, ó. Retirando o pólen. E isso é bom, porque daí dá a polinização depois, né? Você vê que tá lá no alto. Mas as abelhas estão ali fazendo a festa, ó. A Madalena encontrou uma pena aqui. Uma peninha. Tem gente que não conhece, mas é a pena do jacu. Ah, é do jacu? É do jacu. Aqui tem muito jacu, uma gente. Bastante. Uma coloração azulada aqui, é. Desse lado preta. Bonita. Já tô me sentindo uma índia, viu? Não sei se é assim que coloca, mas... Epa! Roscou aqui. Não, não é assim não. Deixa eu colocar pra você, vai. Coloca pra mim. Deixa eu colocar, peraí.
A Madalena tá tentando colocar a pena na cabeça ali, eu já tentei, não consegui. Eu tô me sentindo uma índia de araque, sabe? Não agora ficou ali, eu colocou a pena na cabeça dela lá, mas... Valeu a intenção. Para de chover, quero ver minha TV. Para de chover, é a dança do... a dança da chuva. Para de chover, quero ver minha TV. Vou continuar subindo com a Madalena pra cá. Agora tem que desviar porque... Nem vejo TV. Algum animal veio aqui. Cavucou o solo aqui. Bom, vamos pra lá. Desviando sempre dos pés de café por um lado que a gente pode passar. Continuando a subir. Os cafés aqui estão maravilhosos, viu? Então, a chuva de pedra, querida, que ele falou que derrubou muito café. Então, tem muito café no chão. Boa parte da carga está no chão. Olha, gente, tem um frutozinho aqui que eu não sei que fruto que é esse. Será não que conheço. É comível? Cuidado que nós não sabemos, esse aí já não sei. Não posso parece arriscar. Parece araçá. E o pé, é esse aqui, ó. Tá carregado de frutinhos verdes. Parece goiaba. Encontrei aqui também no meio da mata com a Madalena um pé de manga. Olha assim. Não dá aqui pra sentir o cheiro. Cogumelo. Um cogumelo. Um chapéu de cogumelo. Ó, tenta sentir. Será que uma peneira aberta? Peneira aqui um dia foi só sucesso, hoje já não serve pra mais nada. Se eu pegar ela, eu faço uma arte. Ah, mas dá mesmo. Bastante galho caído, mangueira velha. É, aqui já passou homem branco. É, um pé de manga. Aqui já passou homem branco e tem coisa guardada ali. Sim, deve ser veneno, né? O adubo foliar. Adubo, não sei adubo. Gente, eu tive o privilégio com a Madalena de olhar para cima e ver aquele gavião. Ele está dando tchau, você viu? Olha lá. Oi, tchau. Olá. Oi. Olha para nós aqui. Ele tá tão ali pensando no que, não sei. Na próxima presa. Lindo, né? A coloração das penedeiras são lindas. Mexe com ele bem. Mexe com ele. Ele não olha. Faz um, sei lá, ataca alguma coisa. Pra ver se... ele não olha pra baixo. Aqui embaixo. Parece uma pomba, mas não é, um gavião. Vai bem. Olá. Joga alguma coisa lá pra ver se ele sai lá. Agora ele olhou um pouquinho pra cá. Olha lá, olhando. Lá no alto do galho. Aí ele seguiu bem. Ele seguiu. A Madalena jogou um pedacinho de pau para ver se ele só olhava, mas ele voou. Onde ele está lá? Não sei qual que é a qualidade desse gavião. Espécie é isso? Mas ele é muito bonito. Opa! Dá um alô lá pro seu inscrito. É, o inscrito que falou assim, ah, eu vejo seus vídeos, mas eu fico bêbado, seu Cícero. Eu tô providenciando. Já comprei a Osmo, né? Trouxe, era pra cá pra gravar, meu companheiro, mas o que aconteceu? Tem que atualizar o programa e eu saí, assim, de última hora, né? E convidado pra vir pra cá de última hora e acabei não atualizando o app. Eu quero mostrar para vocês então o seguinte, olha a altura que eu estou. E esse aqui então são os cafés que eu falei, cafés esqueletados, tá vendo? Olha como é que eles ficam.
Eles cortam os galhos que já estão velhos, aí eles brotam novos brotos e nasce um café bonito. E eu estou bem alto com a Madalena aqui agora. Quantos metros mais ou menos de altura? Então, 50, acho, em relação lá embaixo. Em relação lá onde eu vou focar agora, uns 50 metros. Um pastozinho, mais café do outro lado. Ali tem uma rodovia que passa, que vai para Muzambinho. Estão lá os carros. Mais torrador, mais uma fazenda ali. Aqui tem até uma igrejinha. Bom, posso falar em igrejinha, mas de repente é um barracão, né, gente? É um barracão. Desculpa do que eu falei, é um barracão. Estou muito longe. Lá mais adiante tem um outro terreiro com trator. Uma visão simplesmente linda. Aqui é cheio de estradinha, gente. E também mato, mais mato. A gente falou que ia voltar para casa, mas na realidade nós voltamos mais para dentro da mata. É, nós não estamos retornando, não. Ó, tem outro fruto aqui, não sei se é do mesmo. Não, já é outro fruto. Deixa eu ver aqui. Fruto? O que será ele? Já é outro fruto, eu não sei que fruto é esse aqui, não. Tem uma sementinha nesse, ó. É. Cheira? Não. Não? Não sei o que é, então não vou arriscar. Cadê aquelas outras que eu te dei? É meu bolso. Eu tô curioso com uma coisa ali na frente. Eu quero... Eu vi uma plaquinha dessa, num barracão lá, escrito... Ah, esse aqui é o seguinte, gente, ó. Eu fiquei curioso de vir ver. Tá marcado aqui. Essa mesma empresa. Sítio Córrego Fundo. Reinaldo Reis é o proprietário, é o seu Reinaldo que eu conheci. APP Área de Preservação Permanente. Proibida a entrada de pessoas e animais. Preservar a água é preservar a vida. Sítio Córrego Fundo. Mas como que ele vai proibir os animais de vir aqui? Não tem como. Bom, isso é verdade. Ficou incoerente. Realmente. Uma matinha fechada. Mas é, acho que é animais domésticos. Tem que ensinar os cachorros a não virem aqui. E gente? A Madalena... Ensinar os cachorros a não virem aqui. Madalena filosofando aqui. É, os outros animais silvestres a não virem aqui. Porque... A Índia falando, esse... ó. A pena na cabeça da Índia falando. Essa empresa aqui colocou essa plaquinha. Foi incoerente. Porque como proibir os animais de andar na mata? Ah, ali caiu a árvore também. Bloqueou a estradinha, gente, ó. Isso porque, mais uma vez eu lembro do vento que a moça falou que deu aqui. E tem pássaro aí no meio. Eu queria ouvir um urutau. É. E é difícil encontrar um urutau aqui também, viu? Uhum. A gente, pra ver, ele é complica. Mas eu queria pelo menos... ouvi-lo. E essa estradinha vai longe, viu? Tem um pássaro lá no meio, mas não tem nem noção de onde ele tá cantando. Não dá pra enxergar muito pra dentro? A área é fechada. Eu achei uma pedrinha aqui olhando no barranco. Eu acho que eu não sei que pedra. Será que é diamante? Só precisa ser lapidada, mas é diamante, viu? Pedrinha. Vai por mim. Quem dera que fosse um diamante. Diamante. Deixa eu só. Tô num ângulo muito ruim. Você não pode olhar o que tá por fora. É como olhar uma pessoa e julgá-la. Você olha o que tá por fora, pode ser feio, pode ser velho. Mas a casca não, talvez não valha nada, mas o que tá por dentro... Minha Índia hoje tá inspirada. Avaliou. Guarda essa pedrinha, bem. Eu já guardei até as outras frutinhas aqui pra me descobrir o que que é. Vai perguntar pro seu Rui? E aquelas outras também. Vai perguntar pro seu Rui, e né? Essa pedrinha aqui eu vou levar de lembrança. Nós vamos levar de lembrança.
Ai, que gostoso quebrar. Esse eu posso quebrar, gente, porque tá seco. Não tô destruindo a natureza, viu? Tá muito contra, seco não, viu? Eu sou contra destruir a natureza, mas isso aqui, ó, serve de lenha. Se eu fosse vir buscar lenha aqui, eu ia pegar esses gravetinhos pra acender o meu fogão a lenha. Deixa eu secar mais um pouco, porque tá úmido. Tá até meio difícil de quebrar o bicho. E a estradinha continua depois desse... Vai embora lá pro alto. Eu vou deixar de passar para lá que eu vou voltar. Vamos ter uma aula agora com a Madalena sobre café. Agora eu vou ser bióloga. Ó, o café, ele cai aqui os grãos e brota. Olha que interessante, quando ele solta as primeiras folhinhas, elas são redondas. Aí à medida que vai crescendo, ó, aí ela vai ficando assim, ó, oblongas. Tá vendo? Até com uma outra coloração, um verde mais escuro. E aqui um verde mais clarinho. Ó, aqui eu já tenho na minha mão. E ele já um tanto crescidinho, até com algumas folhinhas da primeira folhagem. Sabe que dá pra tirar dessa roça, fazer um viveiro só com essa semente caída. Sim. Se vocês olharem bem, não sei se vou conseguir. Tem muita muda aqui, gente. Eles falaram a respeito da chuva de pedra. O resultado foi isso aqui, ó. Tá vendo? Bastante fruto caído. Ó, dá pra transplantar isso aqui em saquinho e vender. Não sei se sobrevive, mas que dá. Ó, olha quantas mudas. Não, sobrevive. Aquela uma lá que você plantou em casa que o rapaz disse que não prestava. Sobreviveu? Um ramalhete. É, eu já tenho um pé de café grande assim, ó. Eu peguei uma muda de refugo e plantei. Plantei e já tá dando a primeira carga de café. Acho que vai dar uma xícara de café. É, um pezinho tão pequenininho. Tá no vaso, gente, no vaso. Olha aqui, ó, ele já mais crescidinho aqui. Ó. Consegui pegar? Consegui. Ó. Olha lá. Agora você vai ter que plantar outra vez. Você tirou de lá? Não, dá pra plantar de novo. Isso aqui eu vou levar. Olha quantos ali, ó. Você vai levar pra onde, querida? Eu vou levar pra plantar. Como se lá em casa tivesse espaço pra ele. Vai ter futuramente, se Deus quiser. A tiririca não dá no concreto? Ah, sim. A tiririca dá um pó maravilhoso também, né? A tiririca dá, ela arrebenta até uma sala. A índia minha agora parou de filosofar. Já não tá filosofando mais. Já tá sonhando já. A filosofia da seguinte. Mais uma vez, voltando por onde nós passamos. Continuar, por mim eu continuaria. Não, nós estamos com a família ali embaixo, nos aguardando, a gente não pode deixar a família que nos espera lá preocupada. Saímos sem falar nada com ninguém, estamos passeando. Eles até acham que nós morremos aqui, que a onça nos comeu. Deixa eu parar aqui um pouquinho, para mostrar para vocês um pé de coquinho. Pé de coquinho, gerivá. Lá embaixo. Vamos descer correndo aqui? Que bom, hein? Lá está o gavião. Imponente. Em outro galho. Bem cegadinho ali, ó. Tranquilinho, cegadinho. Tá no habitat dele. Sem pressa. Tô muito longe, a câmera tá balançando. Nosso inscrito vai ficar bêbado. É, agora a Madalena não esquece mais o comentário do nosso amigo lá, viu? É engraçado. Isso é bom. Interagir com vocês que entra no canal do Cícero Ferreira aí para nos presentear com o comentário que vocês fazem. Gente, é fora de série. Eu já tive com a Madalena alguns comentários que nos deixaram um tanto chateados, sabe? Ah, mas faz parte. Mas a gente sabe que nem Jesus escapou, né?
esse tipo de coisa. A prova de que passou uma chuva de pedra está nesse pé de mamão, que não sobrou folhas. Mamãozinho está ali, está toda muito bordoada de pedra. E olha, gente, o que aconteceu com as folhas. Eu estou num lugar aqui um pouco... Olha as folhas do café. Estranho, mas eu vou ali. Estão todas furadas. Assim. É. Eu vou para cá para vocês verem melhor. Olha lá, gente. Ó. Não sobrou uma folha inteira. Isso aqui foi a chuva de pedra que passou por aqui. Acabou com o cafezal. O pessoal falou que foi horrível. E dá para vocês verem aqui, nas pontas das folhas, como é que furou todas as folhas. Sabe? Ó, tudo arrebentado, ó. Dá para vocês verem, né? Aí. Tem muito café caído no chão. Muito café no chão, perdido por conta dessa chuva. Mas Deus sabe o que faz. E nós não sabemos o que a gente diz, né? A melhor coisa é ficar quieto e agradecer pelas nossas vidas. Mais um pezinho de planta aqui, de árvore que eu não conheço. Agora vamos continuar descendo. Gosta do mato, da roça, eu queria que vocês tivessem o privilégio, eu arrumei uma bengalinha agora, o privilégio de andar aqui como eu estou andando e respirar esse ar puro. Estou bem zen do sol, faz ter careta. E é muito bom, muito melhor que ir para a praia, muito melhor que estar aí nessa selva de pedra. Isso aqui é que é vida, isso é que é qualidade de vida. Poder comer as frutas tiradas diretamente do pé, respirar esse ar puro, sentir, a gente sente Deus, realmente. Quem quiser sentir Deus é só vir pro mato. A gente vê Deus nas mínimas coisas, vê Deus na folhinha que cai, na formiguinha que anda, vê Deus numa pedrinha, a gente vê Deus numa folhinha de capim, um grãozinho de café, uma florzinha, simplesinha, mas que embeleza a mata. Em tudo, gente. No ar, em tudo aqui a gente vê Deus. Só não vê quem tá cego mesmo, quem não tem a sensibilidade que a gente tem. Porque Deus está realmente presente na natureza. E eu sou parte dela, eu me sinto parte dela. Eu acho que eu seria frustrada se eu não tivesse esse prazer que eu tenho de poder curtir a natureza, de poder sentir esse ar. Principalmente ao lado do meu esposo, que também é amante da natureza. E a gente preserva muito isso. E esse amor pela natureza também nos faz não só aproximar de Deus, que é a principal coisa, como aproximar um do outro. A gente se ama mais, a gente tem mais consideração pelos uns pelos outros, eu pelo meu esposo, ele por mim, e pelos meus filhos, eu fico lembrando dos meus netos. Já sou avó, viu, gente? Pra quem não sabe, já sou avó. Tem 5 netinhos lindos. Lógico, né? Eles parecem muito avó. Tem um pouquinho do vô também. Um pouquinho só? Só um pouquinho? Parece mais com a avó. Modesta, né? Muito modesta. Brincadeira, gente. Eu sou isso que vocês estão vendo mesmo. Feia, bonita. Ame-me quem quiser amar. Mas uma coisa eu sei. Deus me ama. E meu esposo também. Eu creio. Então, olha aqui. Olha aqui, Cícero. Quem não pode ver Deus nisso? Olha aqui as formiguinhas trabalhando. Ó. E a Bíblia fala da formiguinha. Não tô pregando não, mas a Bíblia fala, vai ter com a formiga, preguiçoso. Olha que coisa linda. E hoje é domingo, viu? Tá todo mundo descansando. E elas estão trabalhando. Mas é isso, gente. Eu agradeço muito, muito a Deus pelo privilégio que Ele me dá. Eu sou muito simples,
Eu não almejo riqueza, não almejo ter carros bons, casa boa. A natureza, ela corresponde. Põe a semente na terra e a semente dá. Claro que tem os cuidados. Não é de graça. A terra dá, mas ela também quer de volta. Você tem que dar para ela o que ela precisa, que é o adubo. E tudo mais que ela precisa. Até o carinho, né? A gente tem que ter carinho com a terra. Ter carinho com a mãe natureza. Isso é muito importante pra gente. Então, mais uma vez eu agradeço a Deus pelo privilégio que Ele me dá de eu estar com saúde, 50 anos com essa saúde que eu tenho, e poder andar pela mata. Isso me emociona. É muito gratificante. Não há dinheiro que pague isso. E que Deus receba isso como um culto. Porque de fato eu amo Ele. Eu amo Ele em tudo isso que eu posso contemplar. Está afundando, gente. Isso significa que eu estou pesada. Estou gorda. Isso aqui é choveu. Tá. Aí desceu areia. Tá bem arenoso aqui, tá afundando. Choveu aqui, desceu areia. O correto era até andarmos descalço aqui, né? Descalço. Chegamos aqui em mais um bananal. Já é outra parte. Fomos lá naquele alto. O pezinho de mamão que eu filmei está lá em cima. Naquela árvore bonita, frondosa lá. Nós descemos, estamos aqui. Agora já é outro bananalzinho aqui. Então, e continuando, gente, que eu estava falando, eu já agradeci a Deus e torno a agradecer. Quantas vezes eu preciso, eu agradeço a Ele. E agradeço aos nossos inscritos que têm nos feito chegar até aqui. Porque sem vocês, a gente não teria chegado onde nós chegamos. Não teríamos conseguido o que nós conseguimos. E tudo é por vocês. E quando Madalena fala conseguir o que nós conseguimos, sabe que ela não está se direcionando a dinheiro, viu, gente? Não, não é isso. A gente não faz por dinheiro, a gente faz por prazer. É por vocês. Para que vocês tenham o prazer também de assistir, de conhecer, de saber como é aqui nas matas, como é na roça, como funciona, como é tudo isso aqui. A vida simples do campo, do homem do campo, que muita gente na cidade não conhece, não dá valor. Então, que 2019 seja um ano abençoado para todo mundo, para todos os inscritos. Os visitantes. Aqueles que estão chegando agora, sejam bem-vindos, sejam participantes da nossa família. E eu acredito que vocês serão muito abençoados, não só por assistir nossos vídeos, mas por Deus que vai abençoar vocês durante mais esse ano que está iniciando, 2019. Seja um ano abençoadíssimo para vocês. Muito obrigada mesmo aos inscritos, aos que colaboraram, aos que nos ajudaram com os comentários, compartilhando, dando seu like, dando esse apoio aí que vocês têm dado para nós. Muito obrigada de coração. Eu confesso que eu aprendi a amar vocês sem conhecê-los. Talvez um dia eu possa conhecer, não sei, talvez um ou dois, eu não sei quantos Deus me fará ter o prazer de conhecer, mas será um prazer. Eu queria ter, assim, a graça de poder ir na casa de cada um de vocês. Conhecer, quem sabe até fazer uma matéria com meu esposo. Ou também vocês virem na casa da gente. Quando a gente estiver já morando na chácara, já tem entrado em contato inclusive com algumas pessoas para recebê-los em casa com a gente. Sim, será assim, se Deus permitir, no futuro muito breve. Eu creio assim. Isso se Ele não voltar para nos buscar. Então, fique
fica aí o nosso abraço. Se sintam abraçados. Eu vou abraçar o melão aqui. Por vocês. Não tem outra coisa. Por vocês. É, Madalena. Não tem. Tô sentindo o cheirinho de vocês aqui no melão. Essa Madalena tem umas ideias. Mas, como é que fala? Mais interessante pra compará-los com o melão, com o café, com a frutinha que eu achei aqui. Eu não sei o que é, eu tô guardando pra descobrir o que é. Então, tudo isso me remete. Aí, vocês, olha, recebam um ramalhete de café, uma fruta de melão, para começar o ano de 2019. E se o Cícero quiser falar alguma essa coisa, é a Madalena que então Deus tem me dado, gente. Eu vou deixar na câmera para ele e ele vai falar alguma coisa para vocês. Que eu acho que eu acredito que o coração dele deve estar batendo forte também por vocês, gente. Muito obrigada e que Deus nos abençoe mesmo. Beijos. Meus queridos companheiros, a Madalena já falou praticamente tudo aquilo que estava no meu coração. Nós havíamos conversado a respeito de agradecê-los por esse carinho com o qual vocês têm nos tratado. Quando eu comecei esse canal com a Madalena, realmente foi algo até diferente, porque nós fechamos um estúdio de foto e vídeo, um pequeno estúdio que nós tínhamos, mas que já estava bem crescidinho, já estava bem na sociedade, nós estávamos bem quisto na sociedade com o nosso trabalho, mas não estávamos tendo tempo para a gente. É o que eu falo sempre a Madalena, não adianta você ter dinheiro se você não tem paz de espírito, se você não faz aquilo que você ama. E quando nós começamos esse canal, foi praticamente para tentar compartilhar com pessoas como nós a simplicidade do campo. E não é que isso deu fruto. Você que está me vendo agora aí está sabendo o que eu estou falando. Pessoas me ligam no meu zap, conversam comigo. Eu tenho o maior prazer do mundo de responder. Eu não nego uma resposta. Eu estou lutando para responder todos os comentários que vocês fazem. Nós tivemos até agora 3 comentários que foram maldosos. Mas eu pego esses 3 comentários, faço uma filtragem nisso, procuro melhorar a qualidade do nosso trabalho. Tem comentário que só nos ajuda. Teve um comentário que um querido falou a respeito de como a câmera balança na hora de gravar. Esse comentário foi muito proveitoso. Já estamos providenciando um novo sistema para ela ficar estabilizada, porque vocês merecem. E fiz amizade com pessoas do Portugal, com pessoas do Ceará, com pessoas da Bahia, com pessoas de Rondônia, com pessoas de Brasília, com pessoas do Paraná. E tem inclusive pessoas que vai agora me ouvir. Vocês que pediram para mim, ó, dá um aluzinho para mim quando você estiver gravando. Eu não estou lembrando o seu nome agora, porque não é só você, são vários. Então eu dou um alô assim, alô queridos, pronto. Todos aqueles que me pediram um alô já receberam. São pessoas que nos querem bem, que a gente passou a amar, que a gente passou. Quando não vem visitar o canal, quando a gente posta um vídeo, a gente sente falta, eu sinto falta. Eu estou muito apegado a vocês. Eu já criei mais ou menos um ciclo. Eu sei até o momento que eu vou ligar o computador para ver os comentários e ver o tempo que eu vou gastar para responder esses comentários. Então estamos juntos até agora, vamos estar juntos por muitos anos, não só 2019. Aí eu quero, juntamente com a Madalena que já falou, desejar a vocês um ano de 2019, 2020, 21, 22, 30, 40, 50, enfim, para cada um de vocês. Vocês que às vezes apenas vêm, dá uma olhada no canal, vai embora, vocês também serão abençoados, pode ter certeza. Vem no canal do Cícero Ferreira, a benção está com vocês, tá certo? Deus vos guarde, Deus vos abençoe, Deus vos proteja e precisando de conversar com a gente, o zap tá aí. Tá bom, queridos? Deus abençoe a todos. Tudo de bom. Essa viagem para cá foi interessante, pessoal. Eu estava em casa, nós não podíamos sair por conta de alguns compromissos que nós tínhamos, mas aí chegou um amigo nosso e precisava vir para cá trazer a esposa dele. Conversou comigo, explicou a situação
Aí eu e Madalena nos entendemos e a gente veio, estamos aqui agora. Ele está muito feliz por essa ajuda, a esposa dele também está muito feliz por essa compreensão nossa. E a gente acabou fazendo mais amizades por conta disso. Galinha da Angola branca, gente. Tá escapando a pena? É mesmo, tá escapando a pena daquela lá. Eu acho que foi na hora que ela puxou, né? Não sei não. Será que não foi? Um coxo feito de madeira. Aparentemente não está sendo utilizado. Mas aí põe sal. Vou colocar sal para os galos aqui. E não é só sal não, né, Preto? Sal, ração. Sombrinha lá, que não sei quem está indo lá para o casarão lá. Aqui tem um terreiro de colocar café para secar. Terreiro bem, olha só. Dá até para jogar bola aqui. Comprimento disso, gente. Tudo no concreto. Dá para brincar de bola aqui tranquilo. Tem gente chegando lá embaixo e a nossa amiga que nos convidou para vir para cá. Chegando não, tá indo lá. Ah! A Dani falou uma coisa que é verdade, ela não está chegando, ela está indo lá para o casarão. Daqui a pouco nós vamos também para o casarão. O outro também na frente. Parou daquele jeito, gente, ó. Pose. Parou daquela forma, está ali quietinho, ó. Assim. Filma eu aqui, Cícero. Dá uma olhada nisso. Agora que ele mudou. Olha o jeito que ele parou, gente, assim, ó. Graciosamente assim, ó. Acho que é uma fêmea. Não sei nem que horas são essas, mas eu vou ver agora. Chegando de volta na casa onde nós estamos hospedados.